você! Estamos aqui direto do desfile da Beleza Cosméticos. Esse evento maravilhoso que minha querida Cátia Oliveira teve o prazer de fazer dança do ventre, né, meu amor? Você gostou? Tá bom, né? Foi bom, foi bom, foi bom. A gente já tá no finalzinho. Tá vindo todos os modelos nesse momento. O desfile, vamos acompanhar o encerramento do desfile. Finalzinho do desfile, você acompanha as imagens dos mega desfiles da Beleza Cosméticos. Foi bom enquanto durou, né, meu bem? Foi ótimo, mas ano que vem tem mais, né? Tem todo ano tá aí pra você vir. Você quer desfilar? Vá lá na Beleza Cosméticos, faça sua inscrição, aproveite e compre os produtos de cabelo, são ótimos, gente. Pois é, ano que vem tem mais, a gente vai ficando por aqui, ao som da música eletrônica, que eu vou me acabar no pancadão agora, tá bom? Simbora, beijo, tchau pra vocês. Thank you.